continuar treinando mais um vídeo pra vocês aqui de futebol aqui pra vocês. Vou deixar na descrição pra vocês abaixo muito também. Tô com a Amanda aí hoje. Fala, galera! Ah, tô treinando muito vídeo aí, porque tudo no mesmo dia, cadê a nossa bola? Amanda! Pera aí, deixa eu sair daqui. Amanda, vai filmar aí. É, tu aperta o botão pra poder filmar a bola. Até que, né, está. É. Onde é que sai, hein, esse Village? Não, eu quero filmar, vai. Já tá aqui a bola. Você não bate com a enxada que senão vai morrer. Valendo. Valendo. Foi mal. Ei, mas PVP não. Você que chutou, a bola é minha. Puta, matou a bola. Não bate com a enxada. Valendo. Corre não, bola. A bola tá correndo. A bola tá correndo. Eita. Não, eu não. Gol contra. Tu sabe que eu sou vermelho, né? É mesmo? A bola já morreu, mano. Tu não bate com a enxada, mano. Eu não tô batendo com a enxada. Fala, me deu tomar o gol. Olha aí, ó. Ah, fala, me Deus, fala, me Deus, fala, me Deus. Oh! Sai do mesmo. Matei. Eita! Eita! Sai daqui! Eu vou morrer aqui mesmo. Pega outra bola, pega outra bola. Boa, boa, tá duas, bora. Caiu a bola, vai, vai. E é, mano. Oh, um pequenininho, Luan. Fala, é, o pequenininho é bom, boa, boa. Ah, mano. Mal gol. Olha o gol. Vai do meio, pequeno. Não, porque vai valer o gol com esse aqui. Ah, oh, mano. Foi mal. Sai daqui, mano. Olha o pequenininho. Matei, matou. Pega outra bola, pega outra bola. Caiu outra bola. Ele. Caiu outra bola. A bola tá fugindo. Tá dando fogo, bicho. Cadê? Pega outra bola, bicho. Vou apertar um bocado, bora. Vai. Espera, espera. Tem três bolas aqui, bicho. É o gol, bicho. É o gol, bicho. É o gol, bicho. É o gol. É o gol, bicho. Gol! E eu vou morrer também, bicho. Tá pegando fogo, bicho. Mano, mano, vacilou, mano. Deixou a bola, um bocado de bola viva lá dentro. E mas... É só quebrar o bloquinho, dá pra sair. Quebra, quebra, quebra. Foi, mano, com chave. Foi bom. É, assim o gol, né? Eu fiz o gol pra mim. Bora, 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 bota pro ataque, pro ataque. Nem me espera. Eita, tanto. Não. 2-0 pro play. Mentira, mentira. 2-0, eu vai. Eu não tava nem no campo desse galhaço. Tá, é, mano, tá com enxada, mano. Pode não. Pode sim, quer vir dentro. Ai. Tô no gol, mano. Ah, foi mal. Gol! É, mano. Ah, não foi gol, não. Deu mó paia, viu, Luan? E voltamos aí. Acabou as bolas. Vixe, acabaram as bolas. Vixe, meu Deus. Cadê as bolas, vixe? Eu não tenho. É, mano, esse negocinho eu não tenho, não. Vamos precisar de matar os Village? Eu só tenho um, né? Que me mataram. Tô bola ré fraca. É de leite essa bola aqui. A ficou é dos pequenininhos. Mas é, galera, vou terminar o vídeo por aqui, deixa o like no vídeo. É isso, fui!